Olá, pessoal. Eu me chamo Amanda. Eu faço parte aqui da equipe da Coordenadoria de Estágio da Universidade Mackenzie. E hoje eu vou explicar como fazer uma solicitação de estágio direto com a concedente no portal Mackenzie Carreiras. Vamos lá? Quando a empresa estiver aqui no nosso portal e clicar aqui Empresa Agente, dentro dessa página, a empresa irá colocar o e-mail, criar uma senha, digitar novamente essa senha, clicar no botão cadastrar e de início ela terá essa página. Aqui a empresa irá clicar no estágio não obrigatório, solicitação de estágio. Automaticamente abre essa tela, onde ela deve clicar nesse ícone, nova solicitação de estágio. E aqui ela vai selecionar o aluno por CPF, documento estrangeiro ou matrícula. Aí fica a critério da empresa. Ao colocar o CPF, a empresa clica aqui no botão próximo e ela cai nessa tela aqui, onde ela vai ver os dados do aluno. Nome, instituição. Clica no botão próximo. E aqui ela vai receber as orientações de como fazer o preenchimento da solicitação desse novo estágio. Aqui ela deverá preencher todas as informações, supervisor, formação, mencionar a vigência desse contrato, valor de bolsa auxílio, quais os benefícios que a empresa irá oferecer, colocar o número da seguradora, da apólice de seguros, clicar nesse botão salvar. Quando ela salvar, vai novamente para a mesma página onde ela deve mencionar o horário de estágio desse aluno. No fim da página, ela irá clicar aqui para fazer o upload desse documento. Feito o upload desse documento, a tela novamente volta ao início. E é importante que a empresa não esqueça de clicar nesse botão para enviar para aprovação, senão esse contrato fica parado em elaboração e não vem para o setor de estágio. Ao clicar no enviar para aprovação, nós do setor de estágio já teremos acesso a essa solicitação.